Hold. Bom dia. Bom dia. Bem. E aí, tudo bem? Beleza. Então, aquele dia eu tive que ir pra Bombay. Então, cara, eu nessa hora eu não vou sair. Uma coisa do meu filho pequenininho, né? Pra mulher vir de moto, meio pra levar a moto, pra trazer outra moto, né? Aí ela acabou chegando 5 horas. Eu tive que ir pra Bombay. Mas aí eu achei essa daí. É, pegou assim? É, 2015. Então, o cara vendeu por R$1.400. O meu tá quase dando certo pra fazer negócio no golzinho, pra junto. Mas tem que fazer mesmo. O cara tá... E essa moto ali, ela tem a verdinha, tem tudo. O cara tá querendo uma moto. Ah. Então eu vou cortar um pouco em cima. Ah, claro, né? Quanto que tá o Kobe? Só a Kobe tá 3 real, né? 3. 3? Beleza. Mas de certo era pra ser assim, né? É, verdade. Tá bom, né, pai? Tá ótimo. Dois couve e um alface. Vou colocar alface, a couve primeiro. Eita, foi até minha mão, viu? É. Pera aí. Molhou aí. Quanto que dá? R$8,50. Obrigado. Tchau.